Fala turma, boa noite pessoal, já vamos dar início tá, às 19 horas ali, peraí que tá dando retorno aqui na minha voz, 19 horas nós já vamos iniciar tá pessoal, quem já tá aí turma? Tô vendo que tem algumas pessoas aqui no chat, Erenilson, Eber, Claudionor, John, Sérgio, Edson, Felipe, pessoal dá um feedback pra mim no chat aí por favor do som e da imagem, por favor, se tá tudo ok aí, que nós já já vamos iniciar, beleza, pessoal? Ignora aqui esse horário, pessoal, do chat aqui, que isso aqui tá errado, tá, galera? Esse horário aqui da... Quando eu inicio essa ferramenta aqui, o horário fica errado, tá? Fala, turma, já tem uma galera aí, pessoal, se vocês puderem compartilhar a live com mais pessoas, tá? Se vocês tiverem aí um amigo, um primo, um parente, um irmão, um conhecido, alguém que tem interesse em aprender um pouco mais, tá? Participando aí. Eu sei que muitas pessoas não vão poder participar, né, turma, por conta de compromissos aí nesse horário no domingo, mas. Só um segundo, pessoal, tô enviando o link aqui para mais pessoas também. Só um segundo, galera. Enviando o link para mais pessoas. Enfim, pessoal, se vocês tiverem aí conhecidos, para vocês convidarem para participar ali. Pessoal, vai ser realmente uma aula. Eu vou tentar fazer o mais completo possível. Lembrando que, né, pessoal, é... cada tema, cada assunto que eu citar aqui é. Eu vou tentar resumir para vocês, tá? Até por conta do horário ali, eu vou fazer uma, uma live de no máximo uma hora e trinta, até para não ficar muito cansativo para todos. Geralmente eu faço aulas aí de uma hora e eu já tenho observado que a maioria das pessoas não aguenta assistir uma aula de uma hora nesse mundo atual que nós vivemos aí das redes sociais de vídeos curtos, né? As pessoas estão cada vez menos tendo atenção para assistir um vídeo longo, então eu não ultimamente eu não estou gostando muito de estender porque eu vejo que as pessoas não conseguem ter atenção por muito tempo, tá? Isso é reflexo aí da do TikTok, reels do Instagram, né? Isso aí acaba gerando um, um dano ao cérebro e as pessoas não têm muito tempo de atenção, né? Isso inclusive pessoal afeta nas nossas operações, né? Principalmente para quem opera fluxo, é extremamente importante conseguir ter atenção na, nas informações. Eu vou mostrar isso para vocês. Eu vou iniciar pessoal, tá? daqui a pouquinho, faltam 10 minutos pra, para as 19. Eu vou iniciar fielmente às 19 horas, beleza? Então dá tempo aí de vocês compartilharem a live com umas pessoas. Obrigado Felipe pelo elogio. Tá? É, eu tenho recebido muito feedback né pessoal da, da dos, até de aluno de treinamento né, bastante elogios sobre as aulas tá? e eu vou fazer com a mesma qualidade que eu faço para os meus alunos tá bom? lembrando que pessoal dentro do treinamento né cada assunto né, tem ali uma duas três aulas por assunto e aqui eu vou ter que resumir até porque, pessoal, boa noite, Vinícius. Eu já vou dar boa noite para cada um de vocês. Até porque, pessoal, é... eu vou abrir espaço para vocês perguntarem, tá? eu vou deixar vocês falarem, mandarem suas dúvidas também. Vou responder dúvidas, perguntas, o que for preciso aí no chat. Fala, Maurício, bem-vindo. Vinícius, Júlio, Felipe, Erenilson, Hilton, Mário, tem uma galera aí, pessoal. Vai chegando aí, vai mandando seu boa noite aí no chat. Quem puder compartilhar a live, pessoal, se for possível compartilhar aí com mais pessoas para poderem se juntar aqui nessa noite de aprendizado. Prometo entregar um conteúdo de qualidade e relevância para vocês, pessoal. Eu vou entregar coisas aqui que eu tenho certeza que vocês não encontram, nem treinamentos, mentorias, YouTube. Tá? Eu vou mostrar para vocês. É, boa parte de um operacional que eu desenvolvi, tá, galera? Vocês vão ver que vocês não veem essa forma, tanto a metodologia de ensino que foi desenvolvida por mim, quanto o conteúdo, tá, galera? Eu tenho certeza que chegando bastante gente, tá dando um pico aí de, de pessoas entrando na live. Sejam todos bem-vindos, tá? Estamos marcado, ainda faltam nove minutos, tá, pessoal, para nós iniciarmos. Por enquanto a tela ainda está congelada aqui, tá pessoal, com essa mensagem aqui. Até porque, turma, eu vou tentar. Eu tô com receio, galera. É... Felipe, é o que eu ia falar agora. Tem um botão aqui na plataforma que é para gravar, tá? Só que eu tô acostumado, galera, ou a fazer ao vivo ou a gravar e postar. Hoje nós estamos ao vivo no YouTube. O YouTube grava, tá? Essa live sim. Só que eu não sei editar por dentro do YouTube. Eu gostaria, pessoal, do seguinte, porque eu já tenho ali mais ou menos. Eu abri bem antes, né? Eu Abri 16 e 25, se eu não me engano. Vai ficar meia hora de vídeo silenciado na, lá no YouTube, né? Então, muita gente vai acessar ali, vai ver que está silenciado, vai acabar não vendo. E aí eu tenho uma dúvida de se eu apertar o botão de iniciar a gravação aqui se a live cai ou se ele grava e transmite eu não sei dizer minha dúvida seria essa pessoal tá? mas eu vou tentar editar por dentro do YouTube ali e, e, e deixar postado para vocês tá vou ver o, o máximo ali que eu posso fazer tá vou fazer o um máximo para todos poderem aproveitar Vai dando um ok aí, um boa noite quem tá chegando. Tem bastante gente aqui no YouTube já. Vendo um pico legal de pessoas aí chegando agora. Bora lá, pessoal. Vai chegando aí. A gente já vai iniciar fielmente às 19h. Eu já começo com conteúdo, tá, pessoal? Exatamente 19 horas eu vou começar com o conteúdo. Eu só tô aguardando pra ser justo aqui, né, galera? Como eu marquei às as, as 19h. Eu não posso iniciar antes, já tem uma galera aí, mas eu vou dar uma guardada aí para entrar o máximo de pessoas possível, tá? Enquanto isso, pessoal, quem puder aí já me seguir lá no Instagram, tem bastante gente ainda que não me segue lá. Eu posto conteúdo todos os dias, pessoal, tanto de operações, tá? Quanto reels ali, eu vou voltar a produzir mais vídeo educacional também no próprio Instagram. Tem alguns vídeos aqui no meu canal, quem não for inscrito convido aí a se inscrever no canal. Para vocês poderem acompanhar um conteúdo que já tem aqui também, vocês podem assistir quando quiserem. Tem um conteúdo bacana para vocês aqui disponível, tá, galera? Tanto de live, né, quanto de vídeos. Então, quem quiser e puder, escreve aí no canal, interage, pessoal. É muito importante vocês deixarem aí comentários, curtidas. Assim eu entendo que o conteúdo é um conteúdo de valor, tá? Que está sendo postado para vocês. Vocês interagindo, participando, incentiva cada vez mais a produção de conteúdo, beleza? Vai chegando aí, pessoal. Vai é chegando, vai é chegando o que hoje promete, galera. Hoje o conteúdo vai ser aquele conteúdo que vocês gostam, pessoal. Conteúdo para vocês chegarem amanhã já animados no mercado, sabendo o que estão fazendo. Vamos alinhar vocês. Boa noite quem está chegando. Faltam 5 minutos, pessoal, para as 19, fielmente 19 horas eu vou começar, tá, galera? Deu 19 horas, boto a tela aqui, vou explicar um pouco da minha tela operacional. Pessoal, lembrando o seguinte, é, temos que raciocinar um pouco, pessoal. Assim, turma, sabemos que aqui nessa live... Tem tanto iniciantes, tá? Tem com certeza tem pessoas aqui que ainda estão aprendendo fluxo, que não conhecem as ferramentas. Tem pessoas que já estão no nível intermediário operando. Tem pessoas que já são lucrativas. Estou vendo alunos meus aqui já que já fazem dinheiro com o mercado, que sempre participam das lives que eu faço. Enfim, onde eu quero chegar com isso, pessoal? extremamente importante de que eu passe, né? Desde um conteúdo mais básico aqui até eu chegar no avançado, tá, pessoal? Então eu vou iniciar a live explicando sobre a minha tela operacional, sobre as ferramentas que eu utilizo, sobre como eu utilizo. Vou fazer isso de uma forma resumida, até porque o foco não é iniciar esse basicão Tá, galera? Eu quero pegar uma parte mais operacional com vocês, até para vocês aproveitarem mais a sala ao vivo. Eu sei que a maioria da galera que está aqui presente hoje é um pessoal lá da sala ao vivo. Então eu quero, pessoal, qual o objetivo dessa live, turma? É alinhar vocês com o meu operacional, com o que eu mostro lá na sala ao vivo para vocês, para que vocês possam extrair o melhor lá da sala tá galera então eu vou dar dicas informações extremamente importantes para que vocês possam operar de uma forma melhor só um segundo pessoal que eu tô enviando o link aqui para mais pessoas que estão perdidas fala fala pessoal turma se vai se inscrevendo no canal aí me segue no instagram lá quem não segue ainda o arroba tá aí na tela para vocês Tá, sempre que tiver novas lives, pessoal, conteúdo, a importância de seguir nas redes é que para vocês sempre ficarem atualizados, tem grupo de WhatsApp também para vocês participarem. Fala Fabrício! Está sumido, seu nome não aparece aqui, Fabrício. Está sem nome de usuário, quanto tempo? Prazer te ver aqui, cara. Só um segundo, pessoal. Tem gente ainda perdida aqui com o link da live. Quanto tempo, cara? Prazer imenso te ver aqui, Fabrício. Só um segundo, pessoal. Estamos chegando aí a 60 pessoas, galera, ao vivo. Vão compartilhando o link, pessoal. Compartilhe o link aí com mais pessoas. Vamos atrair mais pessoas aí para a nossa aula. Erenilson, vamos, vamos nessa caminhada aí, Erenilson. A gente vai chegar lá. Não tenham pressa, tá, galera? Ainda mais quem tá começando agora, é um conteúdo novo. Eu venho conversando com alunos, com seguidores, explicando. Vou deixar isso para live, já falo já. Com certeza, Fabrício, vai ser nível. nível A, tá? Só tô abrindo essa live, pessoal, porque é de coração para vocês mesmo, tá? Eu sei que. Muitos estão precisando aí é, organizar o, o, a forma como vocês operam. Vou abrir bastante a mente de vocês. Pode ter certeza, galera, que tanto quem é iniciante, quanto quem é intermediário ou avançado vai aproveitar e vai aproveitar muito bem. Tá? Vocês podem ficar despreocupados. Que vai ser uma excelente aula. Vou entregar o que vocês estão esperando. Tá? Não vai ter enrolação, não vai ser... Essa galera que abre live aí para ficar prometendo entregar um conteúdo e não entrega nada, realmente vai ter um conteúdo relevante. Fiquem até o final, tá pessoal? Preciso começar sendo um pouco chato na live, sim. Um minuto, turma, para as 19. Virou um minuto aqui, começo, tá pessoal? Virou um minuto aqui, eu vou dar play nesse replay aqui. Vou explicar a tela, vou explicar a ferramenta, vou chegar na parte operacional. Não vou falar o nome de todo mundo que está no chat, pessoal, porque são 67 pessoas, se eu não me engano, ao vivo aqui online. Então a gente vai perder um tempo, o foco não é esse, mas sejam todos muito bem-vindos. Sintam-se aí abraçados aqui na live. Turma, tem o chat do YouTube, tá? Vou explicar para vocês aqui nesse minutinho aqui que estamos iniciando, praticamente 19 horas agora. Seguinte, pessoal, deixa eu tirar isso daqui para focar a tela. Vou explicar algumas coisas para vocês aqui, pessoal. Essa é a tela minha operacional que vocês tanto querem ver. Deixa eu virar isso aqui para o simulador. Só um segundo. Deixa eu marcar aqui de amarelo. Pessoal, passar aqui um, um feedback da live para vocês, do que vocês podem esperar da nossa live, tá? Tem gente perdida lá no Discord que eu tô vendo. A live é aqui no YouTube, eu tô vendo gente lá no Discord. Turma, ainda dá tempo, tá? Compartilha o link da live aí com mais pessoas. São 72 pessoas aí, dá pra gente bater 100 pessoas ao vivo hoje, galera. Vamos convidando aí vir um link pro amigo, pra um parente, pra um vizinho, para todo mundo, porque a live vai ser top, galera. Vocês vão ver que não vai ter enrolação, turma. O chat do YouTube vai estar disponível para vocês tirarem suas dúvidas e fazerem perguntas. Como eu vou fazer? Didática de aula, galera. Explicação, pausa para dúvida, tá? Vou explicar, vou falar, pessoal, dúvida, pergunta e vou respondendo o chat. Eu peço só a gentileza, pessoal. São 72 pessoas online por enquanto 7, 8, ó. já deu um pico agora. Acredito aí que vai bater bastante. Deixa like aí, pessoal, na live isso ajuda demais, pessoal. Pouca gente deixou likezinho aí, isso vai ajudar muito, turma. Tá? Tem 78, 44 likes. Vamos bater aí, turma, 80 likes aí ajuda, porque isso vai ranquear o vídeo no YouTube. Isso me estimula a produzir conteúdo para vocês, tá? Chegamos a bater mais de 145 visualizações aqui já na nossa live. Então vamos lá, turma, explicação didática de aula, galera. Como vai ser, pessoal? Explicação: vou falar sobre a ferramenta. Conforme eu for conduzindo, eu vou pausando e eu vou dar tempo para vocês perguntarem. Perguntas e dúvidas vão ser ali no chat do YouTube. Então eu vou pedir só uma gentileza, galera: evita mandar coisas aleatórias no chat para eu não ficar muito perdido. Show, pessoal! Conto com a colaboração de todos vocês. Estamos iniciando agora, 19h02. Turma, seguinte, essa é minha tela operacional de fato. Além dessa tela, eu tenho uma outra tela onde eu tenho um VAP diário, gráfico, DIs, gráfico lá de fora, mas o foco, galera. O, o game. Acontece aqui. E as dúvidas acontecem nessa tela. Consigo, Ader. Consigo, só ter um pequeno problema em compartilhar essa tela. E travou aqui, pessoal. Travou aí, alô. Deu uma pequena travada. Vamos ver aqui se já voltou normal. Só um segundo. Acho que já voltou, né? Voltou, turma. Travou, mas voltou. Vamos lá. Tem um pequeno problema, pessoal. Essa o profit até onde eu sei, galera. Até onde eu sei. Se eu estiver errado, alguém me corrige e me manda. O Profit não me permite salvar essa unic, esse único layout aqui e enviar para vocês. Ele vai pegar meu layout inteiro e são três telas. Se eu salvar essas três telas e mandar, vai abrir tudo embolado na ferramenta de vocês. Tá? Tem como, galera, eu pausar um dia aqui e montar só isso e mandar? Tem como. Eu posso fazer. E ainda tem uma outra questão, galera. Tem um, um fato. Que eu observo aqui com meus alunos. Quando eu envio layout para aluno, eu tenho um grupo no Telegram, galera, onde eu tenho diversas aulas gravadas, tá? eu tenho aulas desde o básico até o avançado, são diversas aulas em diversas situações do mercado e tudo mais. Mas quando eu envio isso para a galera, esse, essa tela, o João que tem um monitor menor que o meu, e o Pedro que tem um maior, e o Fulano que tem um outro monitor com uma resolução diferente. Eu percebo que as ferramentas abrem desorganizadas. É... Sim, Henrico, mas mesmo eu fazendo dessa forma, Henrico. Ainda tem a questão do tamanho da tela, que cada um tem o um tamanho de tela. Então eu já observei que tem um pequeno problema quanto a isso, tá? Só um segundo, pessoal. Tem gente perdida ainda, galera. Tem gente perdida. Deixa eu só resgatar aqui. Só um segundo, Cristiano lá no YouTube, só botar um tá, b 3 tá, b 3 lá o primeiro que aparece. Exa, é... É, então mas, ou Hilton, eu vou enviar, mas vocês vão ver como isso vai dar repercussão, turma. Quando finalizar aqui, pessoal, eu vou editar esse vídeo, eu vou subir certinho no YouTube, tá? Vou tentar colocar ele ali correto lá, vou ver se vai ficar gravado. Ficando gravado e dando tudo certo, eu envio para vocês o layout. Beleza? Pessoal, são 88 pessoas online, 60 likes, 90 pessoas já online aí, galera. Deixa o likezão no vídeo aí. Ajuda demais, pessoal, arranquear isso aqui no YouTube. Deixa o like por gentileza, pessoal, que o conteúdo que tá para chegar aqui para vocês, eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender de estarem dedicando esse tempo para a aula de hoje. Turma, dando sequência aqui, turma. Vamos lá, vai deixando o like aí pessoal, por favor. Dando sequência pessoal, essa é realmente a minha tela operacional. Vou apresentar a tela para vocês. Galera, eu vou colocar de branco o que é do dólar cheio e eu vou explicar, tá? Dólar cheio, dólar cheio, dólar cheio. Aqui foi para o mini cheio, mas aqui é cheio também, cheio também, dólar cheio e aqui, deixa eu colocar isso aqui aqui no meio e aqui dólar cheio. Eu já vou abrir para vocês perguntarem, tirarem dúvidas, beleza? Eu vou pausando. E aqui na cor, vamos ver para dar um destaque, vamos colocar na cor azul e ver se vai dar certo, tá? E aqui na cor azul, deixa eu ver se isso aqui vai dar certo. Deu certo, eu tenho mini dólar, mini dólar, mini dólar. Essa aqui faz parte do mini também, que a ferramenta ali ficou cortada. Mini dólar. Aqui eu tenho a previsão do ajuste com as VWAPs, tá pessoal? E aqui eu tenho os diretos do mini. Perfeito, agora vamos lá. Ranking diário e ranking 5 minutos cheio. À esquerda eu tenho o diário, à direita eu tenho 5 minutos do cheio. À esquerda eu tenho o diário do mini e à direita 5 minutos do mini. Então, diário 5 cheio, diário 5 mini. Acúmulo de agressão diário e acúmulo de agressão nos últimos 5 minutos. Quantidade de oferta. Quantidade no book e os agressores. Show, pessoal. Aqui se repete para o mini dólar. A organização dessa tela, pessoal, todas as ferramentas aqui posicionadas, onde elas estão, elas têm um porquê. E eu vou mostrar isso para vocês. Tudo que está organizado aqui, pessoal, a forma com que essa tela aqui foi pensada, toda ela tem um porquê. Para facilitar a agilidade no olhar. Muitas pessoas já devem ter observado que operam um fluxo, principalmente. Inclusive, pessoal, ó, tem gente que nem dentro da ferramenta presta atenção e deixa configurada. Muitas ferramentas eu tenho certeza que vocês não têm o player um do lado do outro, assim com a quantidade no meio. E vocês não têm noção de como isso aqui facilita quem tomou e quem bateu de uma forma organizada mentalmente para vocês enxergarem. Eu tenho certeza que quem está com plataforma aberta, aí, uma grande maioria não tem bem organizado aqui dentro. E isso aqui faz uma grande diferença. Um filtrozinho mínimo dentro do Superdome faz uma enorme diferença. Tá? E vocês vão conseguir identificar daqui a pouco o porquê, quando a gente chegar na parte operacional. Por enquanto, eu estou só apresentando a tela para vocês não ficarem perdidos. Tá, pessoal? Então, Tássio, eu preciso ler... O dólar cheio e o mini dólar? Turma, atualmente, galera, depois da pandemia, quem já opera muito, muito tempo dólar, mais de 4, 5 anos, sabe que antes da pandemia o fluxo se concentrava, as operações eram mais claras no dólar cheio. Da pandemia para cá, o fluxo concentrou no mini dólar. É possível operar, galera, somente lendo mini dólar. Qual é a minha recomendação, pessoal? Pessoal, deixa o like aí, por favor, pessoal, 100 pessoas online na live, 75 likes só. Turma, a maioria dos meus gatilhos, a maioria das minhas operações são no mini dólar. A maior parte da minha leitura, ela acontece no mini dólar, show? Isso quer dizer que eu posso ignorar o cheio. Não. Existem gatilhos e existem confirmações onde o cheio nos ajuda. Legal, Tássio. Falou tudo, mas não falou nada. Onde eu quero chegar? Quem já tem experiência, pessoal, quem já domina as ferramentas, cheio e mini na tela. Quem está iniciando, para não ficar perdido, somente ferramentas do mini dólar. Vocês só vão colocar o que está em azul. Voltamos à questão do layout. Tássio, me envia o seu layout. Eu não recomendo esse layout, galera, para quem está iniciando no mercado. E quem está perdido, beleza? Vai ficar mais perdido ainda. Só recomendo colocar as ferramentas do mini dólar. Ok, galera? É igual vocês quererem sentar na cabine do, do piloto do avião ali e já querer pilotar um, o, o Boeing 737 ao invés de começar pelo, pelo jatinho ali iniciante, turma? Não tem como, pessoal. Vocês precisam facilitar para vocês mesmos. Okay, eu sei que tem pessoas aqui experientes e pessoas iniciantes. Posso me comprometer em montar uma tela de cada? Posso, pessoal. Hoje, não, porque não vai dar tempo de fazer. Tá? Não dá para usar o Dall Pro, Armando. Não recomendo que utilize o Dall Pro. E eu vou chegar, depois me perguntem o um porquê quando eu começar as explicações. Esquece, pessoal, foi uma tentativa falha ali de criar um ativo para facilitar a vida que não facilita nada. Eu não recomendo, depois eu vou mostrar o porquê. Tá? Eu gosto de falar e de provar. Pessoal, na parte da tela operacional, até aqui alguma dúvida, turma? Alguma pergunta nas ferramentas que eu apresentei? Vou dar dois minutos aí para vocês poderem falar e perguntar e eu já vou dar sequência, galera. Vamos otimizar o tempo, pessoal, porque eu tenho muita coisa para falar para vocês. Tá? Então, quem tiver já pode mandar no chat. Eu já vou dando sequência, não tendo dúvida, não tendo pergunta. O YouTube tem um delay, tá, galera? O que vocês mandam aí eu demoro até 15 segundos para ler aqui na minha tela. Isso é normal do YouTube. tá? Então, dando sequência, pessoal, é... eu vou falar basicamente sobre as ferramentas. Pessoal, o ranking das corretoras aqui, que é a evolução no tempo, ele faz um acúmulo dos lotes. Eu vou chegar lá nos agressores, Marilson. Vai ter uma explicação ali melhor para isso. Ele acumula os lotes, tanto que entrou, pessoal, no Times in Trades, que aqui o Play agrediu o mercado. Vamos supor que o Claudio Honor agrediu 50 contratos aqui e ele opera pelo BTG. Vai sair aqui. Cada um de vocês, pessoal, se a gente remover esse filtro aqui, nós vamos analisar os lotes de todas as pessoas físicas que operam. Tudo sai no Times em Trades, tá pessoal? Isso aqui é a nota fiscal do mercado. Então, essa ferramenta é extremamente importante, ela é essencial para quem opera fluxo. É uma das ferramentas mais importantes associada ao book de ofertas, tá? O top 3, galera, do fluxo: Times em Trades, Book de Ofertas e Ranking das Corretoras. Porque no ranking, galera. A gente observa realmente quem está com interesse maior no dia. Beleza? Eu sei que nesse dia aqui, pessoal, que isso aqui é um replay do dia 9 de 4 de 2004, isso aqui é o que eu falo lá na sala ao vivo, tá, galera? Que muita gente não consegue entender. Então presta atenção na explicação para vocês pegarem aqui agora. Então eu sei, pessoal, realmente aqui quem são os participantes com maior interesse no dia de hoje, que seria 9/4 de 2024, às 9h20 da manhã. Então aqui eu já tenho 20 minutos de mercado rolando na tela. Deixei propositalmente um, mer um mercado já com algum tempo para eu poder dar as explicações para vocês. Então quando vocês me questionam, pessoal, sobre montagem de posição e sobre player, o meu foco está aqui. O que eu estou observando, pessoal, preste atenção aqui nesses detalhes. Eu estou observando se o player que está bem posicionado no dia, se ele ainda tem interesse de permanecer comprando, de permanecer vendendo, se ele está zerando uma posição, se ele está estopando, tudo isso eu vejo no ranking. No Times e no book. O ranking me demonstra de uma forma clara, um exemplo pessoal, tá? Preste atenção aqui. Se a, UBS, se a Necton, que é a maior vendida aqui agora, olha a quantidade de... Isso aqui pessoal, a gente observa também clicando aqui dentro. Ó. Essas linhas, inclusive alguém até mandou isso lá no grupo. Essas linhas aqui, pessoal, elas mostram como foram as agressões do participante. Olha aqui a Necton, pessoal. Ela entrou tomando dólar, exatamente aqui, ó, às 9 h da manhã ela vendeu, 9h10 ela já voltou a tomar de novo e segue comprando. Então a linhazinha é uma evolução no tempo do que o player fez. Ela me mostra aqui. Tá? Então eu vejo se o player está realizando, se ele tá voltando a tomar. E eu já sei que a Necton tá montando uma posição novamente após ela ter realizado. Em qual preço? Aqui no 27. Então observem pessoal que não é só seguir o player, não é só rastrear isso é ideal, Hilton. Não é só rastrear. Nós precisamos identificar o player e monitorar o preço onde essas agressões elas estão acontecendo. E observem que eu estou dando essas explicações pessoal focado sempre onde, sempre focado no mini dólar. Tá, ah, se eu consigo ver isso no cheio também? Consigo, tá? Então, no caso do cheio, vamos ver o exemplo. Ó. O Santander, olha o que eu consigo identificar, pessoal. Só basicão. Ele está chegando agora na ponta compradora. Vamos ver se o Santander era vendido? Olha lá, pessoal. Ele iniciou ali zerado, com menos 5. Ele está chegando agora na compra com 100 contratos ó. 105 contratos a 27. Então eu consigo ver que o Santander está entrando agora no game. Observando isso aqui, pessoal, com mais detalhe, nós conseguimos saber se vale a pena entrar na operação com um determinado player ou não. Estão conseguindo entender onde eu quero chegar, pessoal? Manda aí no chat, por favor, se está fazendo sentido para vocês ou se eu preciso arrumar uma outra forma de explicar isso. Manda para mim, por favor, aí no chat, pessoal. Mas ele não pode entrar em uma corretora? Pode, pode sim. Ele pode e a gente vai chegar nesse ponto daqui a pouco, tá? Vamos evoluindo por partes. Olha, pessoal. Vou aproveitar a pergunta ali do Sancler. Acho que é Sancler, tá? É a forma que está aparecendo aqui para mim. Desculpa aí se tiver errado. Geralmente, quando o player entra em uma corretora e ela sai por outra, pessoal. Primeiro que isso não é tão comum quanto dizem porque pessoal isso não é tão comum o player tá isso é o que eu estou falando aí é que eu estou falando com propriedade tá pessoal ele não tem um botão lá assim de comprar e vender na corretora que ele quer e prestem atenção no que eu falo para vocês galera as melhores operações vocês sempre vão me ver falando isso as melhores operações, eu vou respondendo as demais perguntas, pessoal, deixa eu só focar nessa. Elas acontecem em momentos de urgência. Quando eu dei uma pausa longa, pessoal, é só para beber água, tá? Que eu falo alto, falo bastante aqui, a garganta seca. Mas as melhores operações são em momentos de urgência, onde o player tem uma necessidade de montar com rapidez esse lote. Para ele desmontar isso aqui por outra casa, pessoal, ele precisa ligar para lá, é óbvio que é uma ligação rápida, e mandar desmontar a posição. Mas quando ele faz isso, geralmente ele estopa um lote muito parecido com o lote que ele montou. Então quem já tem um tempo maior de fluxo consegue identificar isso através do tamanho do lote. Então mesmo assim ele não passa tão despercebido. Beleza, galera? Então, por mais que o player monte por uma casa e desmonte pela outra, coisa que não é tão frequente assim. Aparentemente, pessoal, isso aconteceu com a Água, esses últimos dias que ela deu umas boletadas grandes. Eu acredito que seja player mal posicionado no mês estopando por aqui. Mas quem já tem mais tempo de mercado pega essa sensibilidade. Porém, pessoal. A maior parte das entradas rastreando um participante que monta uma posição ali e vem urgência não só dele, como de outros participantes, galera. Vocês imaginam que todo mundo vai montar junto, vai vir parceria e vai começar a sair por outra casa, galera? Isso é coisa, pessoal, que colocam na cabeça de vocês muitas pessoas. Entendam isso, pessoal. Muitas pessoas, por não conseguirem explicar isso aqui dessa forma. Acabam. É aquilo, pessoal. Tudo tem um marketing envolvido e tem pessoas que querem vender coisas para vocês. Tem pessoas que querem vender cursos, treinamentos e tudo mais. E eles precisam falar algo que faça um sentido para vocês para poderem vender. Então toma cuidado com tudo que vocês ouvem na internet, pessoal, porque às vezes a pessoa não sabe explicar isso, ou então ela só quer facilitar a coisa, e aí ela acaba falando besteira para vocês. Quem operar comigo todo dia na sala e tá observando o nível de assertividade das operações e como essa leitura faz sentido, vai saber que o que eu estou falando aqui tem um mínimo de fundamento, tá? Quem estiver acompanhando e quem não estiver, eu convido a participar da sala ao vivo, tá, pessoal? Quem nunca participou da sala tem um período grátis de teste, então vocês podem observar isso daqui acontecendo. Em tempo real. Cada um de vocês tá tem o direito de ver o que eu estou falando ali, só solicitar o acesso à sala. Respondido a pergunta? Próxima dúvida que me mandaram. Uh, tem duas janelas de posição dos players no Mini. Sim, Carla. Uma é diário e outra é cinco minutos. Diário, cinco minutos. Já vou explicar os demais assuntos, tá? Quem não tem acesso à sala, pessoal, me segue lá no Instagram e me chama lá. Que eu envio o acesso, beleza? Você pode me chamar por lá. Tá aí meu arroba, arroba taciob3. Beleza? Tem aqui, acho que o link tá na descrição também dessa live. Tem um link com tudo que vocês têm lá. Meu WhatsApp. Tem tudo lá, pessoal. Turma. Essa questão aqui, ok? Eu já ia perguntar. Essa questão aqui, pessoal, alguma dúvida, algum questionamento? Então, turma. Dando sequência a essa leitura aqui, vocês já me viram, galera. Quem participou agora recente da sala, vocês viram quando eu entro numa operação. Vamos supor, que eu entro comprado, né, um exemplo. Né, pegando um exemplo totalmente aleatório, galera, sem fazer nenhum tipo de análise. Eu entrei comprado no dólar 28,5. E o stop estaria aqui, eu vou falar sobre stop, vai, só suposições aqui para vocês entenderem, galera, eu vou seguir uma linha de raciocínio. O stop estaria 24. Se eu tomei, galera, com, com a ideal e com a renascença, por exemplo, e eu vejo que esses participantes estão desistindo da operação e a operação já começa a vir contra mim, e não tem mais nenhum outro comprador defendendo. Com isso, daqui, galera, eu já zero essa operação antes mesmo dela buscar meu stop. Então, esse operacional, galera, essa análise de player que eu faço é algo que traz muita segurança operacional. Eu venho recebendo muitos feedbacks, galera, tanto de alunos quanto de participantes da sala ou pessoas que entram ali realmente não participam só para conhecer. Falam o seguinte: tá, se esse operacional ele traz confiança, clareza e isso tudo, pessoal auxilie em que essa confiança desse operacional. Além da gente resolver um grande problema dos operadores que é insegurança e ficar perdido no mercado, é saber que a gente sempre vai estar tá com um stop não tão grande porque o fluxo proporciona isso para gente e a gente vai conseguir também antecipar esse stop, galera. Então a gente além de ter uma assertividade grande nas operações a gente consegue estopar mais curto e sair fora de uma operação. Tudo fica claro. O objetivo desse operacional é deixar tudo muito nítido e muito claro. Beleza, turma? Dando sequência, pessoal, tem uma análise que eu faço, tá? de institucionais, pessoa física é, e tudo mais. Eu não vou trazer isso para aula, porque senão eu vou acabar a aula explicando isso e não vou desenvolver em outros assuntos. Outro assunto, pessoal, que eu não posso de deixar de citar aqui, que eu deveria ter falado no início da live, é a questão do gerenciamento de risco, galera. Eu não vou entrar a fundo nisso, mas o que eu preciso dizer é o seguinte, pessoal, que isso fique claro para vocês. É ideal de que todos consigam aceitar até 15 pontos de stop no dia, ou seja, uma média para mim, galera. Se eu tenho três operações no dia com um stop de cinco pontos isso já é o suficiente para eu ou ganhar meu dia ou eu tá fora dele tá então o ideal galera eu vejo muitas pessoas operando alavancadas demais e aí precisam entrar em operações com dois com um ponto e meio de stop Esquece isso pessoal o stop quem manda é o mercado, cada dia tem um tamanho de stop cada operação é uma operação cada operação tem um tamanho de stop isso não é fixo pessoal quem está operando com stop fixo se tem alguém aí que até hoje fala meu stop é dois pontos e meio meu stop é três pontos galera vocês estão muito perdidos eu recomendo pisar no freio e rever o operacional de vocês porque cada dia, Cada operação tem um tamanho de stop. O que manda no tamanho de, do stop da operação é o momento onde você identificou onde vai ser posicionado até o gatilho de entrada. Tem dias que isso demora 2, tem dias que isso demora 3, tem dias que isso demora 5, tem dias que isso demora 10. E depende também do gatilho de entrada. Geralmente, uma operação de absorção que eu não tenho visto atualmente boas absorções, ela vai ter um stop um pouco mais curto. Uma exaustão tem um stop mais curto é assim pessoal preste atenção um trade de exaustão apesar de ele ter um stop mais curto ele tem uma eficiência menor ele tende a dar mais errado e ele tende a pagar menos pontos então consequentemente a gente entra no exaustão para fazer um scalp pegar dois pontos e meio três e sair é uma operação com um pouco menos de técnica a gente entra para entrar e sair rápido. Uma operação de absorção, ela tem um stop curto bem definido. Só que algumas absorções absorções costumam falhar. Essas operações precisam respeitar uma região muito boa. Tá? A região tem extrema importância, pessoal. Tá? A gente precisa também respeitar região, a gente precisa respeitar cenário. Então, todo o operacional, pessoal. Ele tem uma linha... Eu, é só falar de, de gerenciamento de risco que a galera foge, né, galera? É incrível, pessoal, como o trader foge desse assunto de gerenciamento de risco e como é difícil colocar isso na cabeça das pessoas, galera. É incrível como quando a gente pega num, num, numa plataforma onde a gente sobe aula e vê módulo de gerenciamento de risco, como a galera sai correndo desse módulo e só quer participar da parte operacional. Mas saibam que... Boa parte da estatística da CVM de pessoas que não têm resultado, pessoal, isso eu falo por estudos e por monte de feedback que eu já vi, a maior parte das pessoas está fora do mercado por não saber gerenciar o risco. O que chega de gente no meu Instagram, no meu WhatsApp, falando, Tássio, pelo amor de Deus, me ajuda. Eu perdi 5 mil reais hoje, eu perdi 10 mil reais hoje. Poxa, tá, tem gente que me liga chorando, falando, tá, se eu quebrei. Pessoal, isso não tá no gibi. O tanto de pessoas que todos os dias passam por esse assunto, e eu tenho certeza que bastante pessoas que estão aqui já quebraram uma conta por não gerenciar. Ninguém quer falar desse assunto, galera. Isso é extremamente importante. Eu não abriria um contratinho no mercado sem ter o meu gerenciamento e meu plano de trade bem definido, galera. É extremamente importante você entrar no mercado todos os dias sabendo exatamente o quanto você pode perder. Você nem precisa saber o quanto você quer buscar, mas você precisa saber, no mínimo, identificar se o mercado está bom para operar ou não e a gente vai chegar nesse ponto e o quanto você pode arriscar nesse dia. Mas, junto a isso, pessoal, até na minha opinião, isso faz parte de um gerenciamento. É você não saber só quanto você vai, pode perder no dia e também ter um, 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 um desenvolvido ali. Como você enxerga... Já vou já vou chegar aí, Ricardo. Eu vou chegar aí. Só concluir esse assunto, eu vou mudar. É, e me perdi, pessoal. Deixa eu recapitular a linha de raciocínio aqui. É... Importante você saber quanto você pode perder no dia, pessoal. E eu recomendo 15 pontos na atual volatilidade do mercado, não quer dizer que só vai ser duas ou três operações, podem ter operações ali com stop mais curtos. Estamos com uma média, galera, de tamanho de stop por operação entre 3 a 5 pontos por trade, tá? Outra questão, galera, é a questão do overtrading. Eu vejo não só alunos como seguidores aí clicando 10, 15, 20, 30 vezes em um dia, pessoal. Quem gosta disso é a B3, galera, que recebe lá as taxas, e os emolumentos. Eu não consigo ver justificativa para quem clica demais, pessoal. Não tem essa quantidade de oportunidade no dia. Isso não existe. Se tem alguém clicando demais, precisa rever o operacional, pessoal. Tá não dá esse tanto de oportunidade. Tem gente operando o dia inteiro, pessoal. Tem gente operando 5 horas da tarde. É óbvio que vão ter dias que tem como operar 4, 3, né? Tudo depende, galera, da quantidade de drive, de como está a agenda, se o cenário está é, um cenário volátil, tá? A nossa bolsa, pessoal. Eu não gosto de usar essa palavra porque ela pode gerar uma confusão na cabeça de, de algumas pessoas, mas é como se ela tivesse interligada. Com outras bolsas. Então, se tem volatilidade lá fora, se tem volatilidade na bolsa americana, tende a trazer volatilidade para o nosso mercado. Então é importante fazer um panorama de mercado bem feito, entender como se faz um bom panorama de mercado, o que esperar, como está a expectativa para o dia. Né? Eu falo todos os dias na sala ao vivo, pessoal, expectativa hoje de baixa liquidez, cautela, faço uma duas operações em um dia sim, pessoal. Tá? Num dia, sim, eu não opero até tarde também. tá Turma, Eu recomendo, pessoal, na maior parte dos casos, a parte da manhã. Quem pode operar de 9 até 11, 11 e meia, sempre vai estar tá pegando o melhor do mercado. Observem pelo gráfico, galera: a volatilidade do gráfico na parte da manhã e na parte da tarde. Quanto mais liquidez tiver no mercado, pessoal, mais fácil e mais claro é para operar. Beleza? Finalizando essa parte. É um assunto longo, é um assunto complexo, eu recomendo que cada um sente monte seu plano de trade e siga para vocês poderem sobreviver no mercado que é o principal e treinem bastante no simulador tá pessoal Eu falo que se você perde no simulador você vai perder na real. Então para quem é aluno meu, tem alunos meus eu já estou vendo, vão saber que eu ligo para cada um deles e falo independente do tempo de mercado. Me mostra seu resultado no simulador, que eu te acompanho pela real e evoluo o teu plano de trade pela conta real também. Eu faço uma evolução com meus alunos. Tanto piso eles no freio como acelero de acordo com o resultado, galera. Tá? O que manda aqui é resultado, não inventem, galera. Se teu resultado tá legal no simulador, tá legal na conta real com a mão leve, você progride. Se não tá, você pisa no freio, o mercado não aceita amador, galera. Ele vai exterminar você. Ele vai te tirar. E às vezes a conta sai cara, pessoal. Tem gente que fica viciado nisso daqui, leva como um jogo. Eu já vi pessoas perderem grande parte do patrimônio por não levarem o mercado a sério. Uh, Carla, um, no meu treinamento eu tenho completo. Agora, na liga eu não sei dizer, teria que ver com o GG, tá? O meu treinamento ele vai desde a parte de gerenciamento até a parte operacional bem completo. Aí, essa questão aí, só conversando lá com a galera do saque ou com o GG, ele, ele, ele explica melhor. Dando sequência, pessoal, para a gente não perder tempo e aproveitar nessa live. Uh, galera, por quê? deixa eu ler se eu perdi alguma coisa. pessoal pode mandar dúvida e, pergu e pergunta aí. É, tá, pessoal, pode mandar dúvida e pergunta aí que eu vou responder. Pananã, deixa eu ver se eu perdi alguma coisa período diferente ali já respondi. Como você enxerga que o player saiu da operação para você estopar, Ricardo? Repetindo. Vamos supor que eu entrei numa compra aqui com a Ideal e com a Renascença, tá? Essas duas aqui. E aí o BS, galera, ó, ela tá chegando agora aqui na compra, inclusive, ó. Se ela tomou Olha aqui que legal, galera, o que, que o ranking mostra pra gente. Se a UBS tomou praticamente 1.100 contratos aqui no 26 e ela está posicionada com 500, cadê os outros 600 contratos dela? Os outros 600 provavelmente estavam vendidos, então ela tá demonstrando aqui um interesse. Olha que leitura clara, galera, olha como. E aí, pessoal, a gente auxilia as demais leituras no Times e no Book. Né? Olha que nem tinha observado isso. E o BS tá vindo comprar e tá abrindo um lote de 500 contratos a 27,5. Olha como isso soma. Como eu vejo que ela ainda tem interesse aqui. A confirmação desse interesse é ela agredir no Times em Trade. É óbvio que, pessoal, aqui agora. Eu estou fazendo uma aula mais teórica. O ideal para que vocês realmente aprendam é observar essas questões na prática. Vocês vão pegar e entender isso aqui de fato, massacrando material e treinando. Assiste aula, treina. Assiste aula, treina. Observem diversas condições do mercado. Aqui está acontecendo de uma forma, mas poderia ser tudo a mercado? Poderia ser tudo no book de ofertas. Tá? Então tem diversas formas de identificar. Por acaso agora está sendo aqui. E o BS chegou a bater a 26, mas provavelmente ela já virou passiva aqui e está voltando a tentar comprar o dolinha a 27. Tá? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta, compartilhar desktop. Rafael, já repito sobre isso no final, foi assunto do início da live. Onde pega a informação do meu treinamento? Sam só me chamar lá no meu WhatsApp, o link do WhatsApp, pessoal, tá no meu Instagram, que é esse aqui, ó, tá aí no chat, o tassiob 3 No link dessa live aqui, eu acho que já tem um link lá que vai direto pro meu WhatsApp também, só vocês perguntarem lá, tá, galera? Inclusive, turma, eu já vou dar sequência na aula. Para quem já fez o treinamento do GG, pessoal, eu conversei com ele sobre isso. Nós identificamos que tem muita gente que está precisando ainda intensificar os estudos e aperfeiçoar ainda mais. Quem já participou do, do treinamento dele, galera, tem um cupom de desconto absurdo, com valor, pessoal, está estranho até de tão barato, para quem quiser adquirir meu treinamento e se aperfeiçoar, galera. Então quem já foi aluno do GG e quiser aproveitar, eu conversei com ele e a gente está dando praticamente de graça o meu treinamento para vocês. Para vocês poderem aprender tudo passo a passo de forma extremamente detalhada. Quem não for aluno e também quiser adquirir o treinamento, tá? Lembrando que, galera, eu faço treinamentos com vagas limitadas, tá, pessoal? O objetivo da live não é esse, eu vou dar sequência no, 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 no conteúdo, mas só para sanar as dúvidas. Eu não abro mais que 10 vagas, tá, pessoal? Então não adianta, não tem link em lugar nenhum, porque eu não não consigo atender muitas pessoas, é algo exclusivo, onde eu ligo para vocês, eu oriento cada um, tá? Cada um tá numa fase, cada um está no nível, então cada um precisa de uma orientação. Então, quem quiser ser acolhido e direcionado, pode me chamar no WhatsApp ao final da live, que eu vou atender cada um de vocês e vou acolher quem quiser fazer parte. Para quem não quiser entrar, pessoal, também tem muito conteúdo tanto no meu canal, quanto no meu Instagram. Eu vou, quanto na sala ao vivo, vocês também conseguem aprender, tá, pessoal? Então tem a possibilidade de vocês aprenderem de diversas formas. Nós oferecemos o treinamento para quem quer se aprofundar e aprender mais rápido, mas também oferecemos sempre conteúdos gratuitos de diversas formas, beleza? Uh, tá na liga não tá na liga Carla ah desculpa li errado li onde pega informação tá se eu repete essa explicação da UBS vou repetir a explicação não Rafael também tem uma tela do gráfico Madeira Júnior, direto comigo no WhatsApp só me chama lá Tá, só pegar todas as informações direto comigo no WhatsApp. Rafael Braga, Madeira, pode chamar lá que eu passo ao final da aula. Como entrar junto com o player na venda ou na compra? Vou pegar, Erenilson. Vamos lá. Vai ter essa explicação ali agora. Seguinte, pessoal. Vamos focar aqui, pessoal. Extremamente importante. Pegar a operação junto do player, galera. Passo a passo, de uma forma extremamente detalhada. Vou tentar explicar da forma mais básica possível, lembrando e reforçando que isso pode acontecer de diversas outras maneiras, tá pessoal? Também faço operacional de tela cega, atendendo treinamento e agora não consigo aqui, Guilherme, porque eu não tenho a configuração da tela para trocar rápido, e isso ia perder um tempo. Mas é extremamente importante entender também, tá pessoal, sobre tela cega. Turma, respondendo a pergunta que é a principal pergunta. Como entrar na operação junto do player, galera? Primeiro passo: identificar a posição do player no ranking diário e saber como ele vem agredindo o mercado, se ele está agredindo muito no times ou se ele vem montando posições de forma passiva. As melhores entradas, galera, as melhores operações acontecem, tá? As melhores operações acontecem quando o participante monta uma posição em determinada região, aqui, por exemplo, né? Vamos usar aqui como exemplo a Ideal, a Renascença e chegando aqui o Bradesco vamos pegar esses caras ó o bradesco e aí o que está chegando ah vamos usar o exemplo desses caras aqui turma óbvio que olhando agora galera para quem está tendo um primeiro contato não vai pegar isso de primeira tá é impossível galera em uma aula vocês já e entenderem tudo ok concordo que é difícil mas deixa eu ver se é essa aqui Vamos lá. Se eu tenho, galera, um interesse, o ideal, galera, nunca tá casem com um player. Nunca sigam um único player. O ideal é que tenha um conjunto. Tá? Nunca confiem só na UBS, só na C6, só na Ideal. Podem observar que na sala ao vivo, muitas das vezes, falei muito isso semana passada. Pessoal, esse movimento está estranho. O player puxou ele sozinho. Tem um único player puxando esse movimento, não vale a pena. De repente, nós vamos entrar até contra esse movimento. Observem que isso acontece com frequência. Então, até essa sensibilidade da movimentação do mercado, nós conseguimos identificar através da da posição ali do player, tá galera? E de quem é o player, de como ele está fazendo. Tudo isso é muito importante, tá pessoal? Então dando sequência, turma. Só um segundo deixa eu recapitular. Vamos lá. Voltando... Meu WhatsApp não tá parando, galera. Deixa eu botar no silencioso aqui. Eu vou atender todo mundo que está chamando lá no final, tá galera? Eu só tô silenciando agora para eu focar na aula. Então vamos lá, galera. Então sabemos ali que a ideal... Turma, observem como é tranquilo. Ideal está comprada no dia. Olha aqui a posição dela, é a segunda maior comprada do dia. Aqui nós temos os vendidos, ó. Quem tá negativo aqui, galera, tá vendido. As, quem não tá com sinal de menos aqui para cima tá comprado. Então, se eu tô vendo que a é Ideal, vou consertar aqui que ficou estranho. Se eu tô vendo que é a Renascença e o BS, Ideal estão comprando dólar aqui, Tá. Ah tá, se a está comprada também, não tá, tá, mas ela tá aqui comprando agora, galera. Eu vou comprar com quem está comprando agora, eu vou vender com quem está vendendo agora. Por isso que é ranking diário, ranking de 5 minutos. Se tem comprador comprando no momento, eu vou analisar se faz sentido eu comprar com ele. Se tem vendedor vendendo no momento, eu vou analisar se faz sentido vender com ele. Se tem comprador e vendedor disputando, eu vou esperar alguém perder ou ganhar a briga, espero o mercado respirar e entro a favor. Então onde eu quero chegar? São diversos tipos de análise. Eu não consigo mostrar todas agora para vocês. Galera, eu estou tentando aqui ser o mais didático possível e mostrar como isso traz uma clareza operacional, como é importante ter essa leitura. Isso traz uma assertividade enorme. São, só que são diversos exemplos, galera. Isso vocês conseguem pegar com o tempo. Se tem alguém achando isso muito absurdo e muito difícil, pessoal, vocês não têm ideia de quando eu olhei pro, só para o que eu vi que eu tinha que aprender a mexer aqui, como eu não fiquei desesperado. E eu não tive alguém para me ensinar. Tá, galera? Eu não tinha condições de comprar um treinamento na época que eu comecei, galera, sete anos atrás. Um treinamento era cinco, seis, dez, doze mil reais. Tinha que para São Paulo, tinha que ir para capitais longe eu não tinha condições de fazer. Tá? Então agora vocês têm a oportunidade de ter tudo isso online, tá? de ter tudo isso de uma forma fácil, de ter a sala ao vivo. Eu não tive condições de participar de sala ao vivo. Então, o que eu falo muito lá no meu perfil do Instagram sobre ambiência, sobre ambiente, sobre não ficar seguindo um monte de gente que fala um monte de besteira, que confunde a cabeça de vocês, focar. Peguem alguém em que você realmente confia, um que fale, caramba, o que ele está falando faz sentido, eu vou dar atenção para isso daqui. Foca naquilo um tempo, galera, e observa se aquilo ali dá resultado ou não. É o que eu falo para vocês, pessoal. Escolhe um mentor, escolhe alguém que tem um conteúdo que resolva as dúvidas de vocês. Né? É óbvio que é aquilo. Não é impossível agradar todo mundo também, galera. É difícil lidar com o público, tá, pessoal. Eu lido com o público aí há alguns anos e é complicado, pessoal. É difícil, enfim. Arrumem alguém com que vocês não mitem, que você fala, caramba, essa pessoa consegue... Ainda tem isso, pessoal. Às vezes, GG vai conseguir explicar melhor do que eu e outra pessoa melhor. Enfim, isso é muito pessoal também, tá, galera? É impossível um trader só agradar a todos. Cada um tem uma forma de ensino, uma didática. Isso tudo... É importante também o que eu tento fazer, galera, é tentar explicar diversos exemplos de diversas formas diferentes, porque eu sei que pessoas aprendem de formas diferentes também. Tá, eu venho de uma família onde eu tenho mãe, irmã, professora, minha tia, professora, minha avó, foi professora. Então, eu cresci no meio disso e eu observei muito. Também tenho vocação para a parte de ensino. Os feedbacks dos meus alunos são muito positivos, graças a Deus. Tá, eu tenho uma taxa ali de reclamação de 1% lá dentro da plataforma onde está meu treinamento. Então 99% das pessoas que já assistiram o meu treinamento estão super satisfeitos. Tudo que eu faço é muito transparente, minhas redes sociais não tem nada bloqueado em comentário, todo mundo comenta. Se tiver algum aluno meu que quiser deixar um feedback no chat aí, fica à vontade também. Eu sei que tem alguns aí. Então se alguém quiser tinha o Fabrício aí no início, não sei se ele está até agora. Patrick, acho que passou por aí também. Tem uma galera aí, pessoal. Se vocês estiverem e quiserem deixar um feedback aí, fiquem à vontade. Dando sequência aqui, pessoal, que eu já falei demais, vou voltar para o foco que é explicar essa operação. Se eu tenho aí o BS aqui, chegando na compra, renascença posicionada com a ideal, e eu vejo que esses caras, o ideal, primeiro passo, galera, é eu saber. O som tá ok aí ainda turma? O chat está muito parado galera travou aconteceu alguma coisa dá um feedback aí alô fala um ok áudio ok qualquer coisa aí pessoal que está ah tá ok tava muito silêncio aqui eu não... tava achando que tinha até alguma coisa errada beleza tá ok vamos lá o vem é muito conteúdo realmente é. realmente eu falei para vocês, galera, eu ia entregar. Eu ia entregar o, o, o que é preciso entregar, pessoal. Tá? Mas vamos dar sequência. Fo atenção aqui, total. Atenção, total, pessoal. Vamos focar. Se eu tô vendo, tá? Que é a Ideal, que é a Renascença e que a é UBS. Lembrando que, galera, atenção nos detalhes. E o BS está chegando agora na compra, tá? Nós vamos dar atenção aos participantes que estão mais bem posicionados, tá? Sempre dando relevância para quem está no topo do ranking das corretoras. Pessoal, quem não deixou like no vídeo, por gentileza, galera. Chegamos a ter 110 pessoas ali, 92 likes. Vamos. Fazer 10 a 10 ali, a quantidade de pessoas que estão, quantidade de like, por favor, isso é muito importante, tá, galera? Vocês não têm noção de como isso estimula a produzir cada vez mais conteúdo, a fazer mais lives, tá, pessoal? Isso auxilia demais. Estamos aí com 94 pessoas ao vivo, 300 pessoas já passaram pela live, tá? Gratidão total a quem tá aqui nesse domingo assistindo a uma hora de live comigo, pessoal, tá? Obrigado demais quem tá aí. Vocês não têm ideia de como, para mim, é prazeroso poder poder dar uma aula aqui no YouTube para vocês. Turma, voltando ao assunto que a gente ainda não conseguiu concluir. O que, que eu precisaria, galera? Identificar, no mínimo, o que provavelmente deve ter acontecido aqui, galera. Como o mercado trabalhou até o 25, provavelmente, e isso aqui, pessoal, é assunto para aula de tela cega. Quem lê é a tela cega também, que eu recomendo, pessoal, dentro do meu treinamento eu faço aulas sobre isso, por saber o nível de importância. A tela cega ela traz a sensibilidade do tomobateu, do times, que é o que Muitas das vezes entra fluxo de venda nessa região aqui e o mercado ele não perde. O que é não perder, galera? Ele não cai, entra, venda e não desloca. Tem muitas pessoas que olham para a venda e querem vender junto. Só que eu só posso vender, galera, se tem interesse vendedor e deslocamento. Nem sempre a venda é sinal de que é para eu vender. Se essa venda está sendo absorvida e tem compradores montando posição ali, galera, eu fico de olho. E se esses caras começam a comprar, eu sei onde está meu stop. E eu entro junto da agressão desses caras lá no Times em Trade. Se eles escoram lote no book de oferta junto, é um trade de livro, galera. É um exemplo fantástico. E eu conduzo essa operação conforme o interesse desses participantes. Se eles aceitam, no caso de uma compra, pagar cada vez mais caro e comprar a níveis de preço maiores. Eu sei que eu posso seguir posicionado. Parece uma leitura difícil? Parece, galera. Mas se vocês assistirem esse exemplo três, quatro, cinco, seis, sete vezes, vai entrar na cabeça de vocês e vocês vão ficar cada vez melhores, tá, turma? Num primeiro encontro, numa primeira visão, é difícil, é complexo? Sim. Eu tomei uma coça para aprender isso aqui. Eu precisei abrir mão de muita coisa na minha vida. Eu deixei de sair, eu deixei de fazer um monte de coisa, mas eu completo. Eu precisei aprender sozinho. Eu deitava na minha cama, colocava o meu notebook ali, ficava horas assistindo para isso aqui até entrar na minha cabeça. Com explicação e de uma forma didática, é simples. Não é simples, mas é mais fácil de entender. Lendo mais dúvidas e perguntas. Se um comprador no ranking diário confirmar interesse nos cinco, estiver apregoado num ponto importante e confirma no TT, vou junto. Excelente pergunta, o Roberto entendeu. Praticamente isso, o Roberto, vai validar isso daí. Se o cenário estiver a favor, eu gosto muito de fazer operações a favor do cenário. Se o book for um book comprador e essa ferramentinha aqui incrível, ela facilita demais isso. No caso, aqui nós temos, ó, galera, para uma compra, agressões, book comprador, acúmulo de agressão diário comprado e agressões compradoras. Se o player entra agredindo, score, eu vou junto, sim. E conduz a operação. Lembrando, galera não é para entrar na operação e ficar, cruzar os braços e ficar rezando para operação enfim torcendo ali vai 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 não galera clicou no trade o foco total no times no book no preço o preço está sendo deslocado ainda tem interesse o player continua agredindo faz sentido eu estar tá nessa operação galera o foco é total galera tirem tudo de perto de vocês que roubem a atenção Foca atenção aqui no Times, no Book, no ranking, no Superdom e observa se faz sentido permanecer. Eu vejo muita gente com operação boa pagando, onde deixa sinal de que é para sair ali, porque entra uma defesa e o cara não faz uma parcial, não protege, não bota 0 a 0. Vai lá, toma 3, 4 pontos de stop de bobeira. O fluxo tá aqui para isso, galera, para salvar nossa vida, para mostrar para gente é para fazer isso, não é para fazer isso, fica tudo muito claro, pessoal. Tá? então então fluxo está aqui para isso, turma, para trazer clareza para o nosso operacional. Próxima pergunta é o mínimo, deixar like estudando por conta própria, e muita pesquisa na internet por mais de dois anos, sem procurar algum conhecimento, tem período impuro, nada de setup. Muito bom, Júlio, show de bola. Acabei encontrando o Tássio, meu mentor. Júlio do treinamento, meu aluno aí, obrigado pelo feedback, Júlio. Agora que eu vi, porque aqui tá sem foto, né? Júlio, meu aluno recente do treinamento, faz parte da sala ao vivo, deixando o feedback e aí. Show, obrigado, Júlio. A live ficará gravada, Elisabete? Vou tentar deixar gravada. Iniciei o treinamento há pouco tempo e sim, as aulas do TAS são um show. Didático com informação de prática operacional. Te desperta para interpretar o mercado de uma forma diferente. Obrigado pelo, de, pelo feedback, Vinícius. Comentei, pessoal, dos meus alunos. Obrigado pelo, pelo feedback aí, pessoal. Tela cega, Carla, é o seguinte. Tela cega é uma tela sem player. A gente não usa ranking de corretoras, tá? A gente não usa ranking. Na verdade eu uso na minha tela cega. É uma tela cega um pouco diferente, desculpa. Eu uso ranking. A gente não tem player. É tudo aqui assim, ó. É só tomou bateu, é vendeu, comprou, comprou, vendeu e deslocamento de preço. É observar. Se a venda tá com intensidade deslocando, isso aqui, pessoal, é essencial. Por mais que você, se tem alguém operando o fluxo, galera, que não sabe o básico de tela cega, precisa estudar também, porque a sensibilidade do fluxo está na tela cega, tá, pessoal? A sensibilidade, o timingzinho, aquele feeling para você pegar aquela operação no lugar certo, ele tá aqui também então se alguém não sabe eu recomendo que aprendam tá eu não me lembro se aqui no YouTube eu tenho conteúdo falando sobre isso recapitulando mais uma vez pessoal se alguém tem interesse em participar do treinamento tá se for aluno do GG ou não estou disponibilizando apenas 10 vagas já tem ali umas oito pessoas no WhatsApp eu já não sei se lotou não consigo abrir mais vagas porque pessoal porque eu vou ligar para vocês eu vou orientar vocês eu vou conversar com vocês eu vou montar um plano de trade com vocês é tudo específico para cada pessoa então eu não consigo eu deixo de atender meu objetivo ali pessoal pode parecer besteira mas se eu fizer um treinamento para eu ganhar dinheiro eu vou perder a qualidade do ensino eu prefiro ter qualidade no meu ensino ter feedbacks positivos assim como eu tenho do Vinícius, assim como eu tenho do Júlio, assim como eu tenho do Patrick, assim como eu tenho do Fabrício, saber que eu estou fazendo um trabalho legal, bonito, de que realmente transforma a vida das pessoas, o meu objetivo é esse, tá? Então, infelizmente, eu não consigo atender um número grande de pessoas, OK? Mas tem muito conteúdo também para vocês, galera. Como identificar um ponto relevante ou região? Me chama Elizabeth no WhatsApp, por favor. O link do WhatsApp está no, tá aqui, na, tá aqui no, na, descrição, tá no meu Instagram, tá? Tem um link aí com o WhatsApp, o WhatsApp, o arroba do Instagram tá sub 3 tem o link três com link é só responder mais algumas dúvidas, pessoal. Como identificamos um ponto relevante, Roberto? Cara, eu precisaria de mais uns 30 minutos para explicar essa região aí, de essa relação de região, mas no próprio VAP, costuma dar briga né, na região importante. Então vocês vão observar que ela vira uma região de briga, pessoal, ela vira uma região de interesse. E os participantes começam a acumular lote ali, começam a brigar, e a gente espera alguém perder a briga e vai a favor do vencedor, tá? A gente tem que ser covarde operando, a gente só vai a favor do mais forte, galera. Mais fraco a gente entra para tomar dinheiro deles, tá? O mercado funciona assim. Colocar todas essas corretoras no saldo, todas Erenilson, completo. Tem que olhar para tudo. Parece complexo, mas não é, tá? Eu ensino a fazer um entre aspas filtro aqui e analisar só o que é importante, tá bom? Uh, já chamei vou responder no final da aula, Éder. Quando finalizar que eu respondo, pessoal. Estamos chegando a uma hora de aula. Eu vou responder dúvidas e perguntas de vocês aqui um tempinho e daqui a pouco a gente vai finalizar. Até pra eu tentar, eu vou dar um play aqui, tá? Até pra eu tentar é, responder todo mundo, tá, pessoal? 95 pessoas aí, 101 likes, obrigado, galera, pelo like de cada um de vocês. Incrível a participação de vocês, tá, pessoal? Poxa, tô satisfeito demais ainda, tá fazendo essa, essa live pra vocês. Tá um domingo aí, não podia ser melhor, galera. Ao vivo com vocês aqui no YouTube. Não opera o índice, é, de 100% focado no dólar, tá? Não opera o índice, 100% focado. Olha ah lá, galera, olha o que eu falei pra vocês, turma, por acaso aqui no Play, ó. Olha o que eu falo, galera, quando o player. Toma o lote que ele deixou. Isso aqui, galera, já é sensibilidade. Vocês vão desenvolver. Fala, Roger! Bem-vindo! Roger lá do, Também é aluno nosso, faz parte da sala ao vivo, já opera comigo, acho que no mínimo há dois anos. está lá na sala ao vivo. Operador excelente também. Opera tela cega, opera ineficiência. Operador muito bom, fantástico também. Tá aí na live aí com a gente. Aqui, pessoal, o que, que eu falei, ó? Aqui, galera, lembra do lote da UBS, turma, que estava aberto aqui no book, ó. Olha onde, galera. Demora um tempo para pegar isso aqui para aprender, galera. Demora. Vai ser de uma hora para outra? Não, vai ser de uma hora para outra. Mas com prática, com um pouco de estudo, tá? Com a orientação correta, é totalmente possível. Galera, não tendo dúvida, não tendo pergunta, eu vou lá pro WhatsApp, vou atender quem chamou. Quem quiser, o link tá aí, tá? Não tem como comprar meu treinamento sem falar comigo, pessoal, não tem porque não dá para eu abrir para muitas pessoas. Como eu falei, tem muita conversa lá de repente, já até bateu as 10 vagas, eu não sei. Bastante gente seguiu lá no Instagram também, mais de 20 pessoas, né, Eles já seguiram lá só agora. Mais de 50 pessoas seguiram lá, obrigado, pessoal, por quem seguiu lá no Instagram. Dá uma olhada nos stories lá, tá, pessoal? Tem um conteúdo lá para vocês no story, no Reels, aqui no YouTube também. Uh, eu não utilizo o DOL PRO, Fernando. Por quê? Só rapidinho falar essa questão do DOL PRO, pessoal. Imagina, galera. Olha aqui, pra gente que le play. Imagina aqui o Bradesco vendido no cheio com 540 e comprado no Mini com 1213. No Doll Pro vai sair o que, pessoal? No, o ranking do Doll Pro ele não divide o cheio com o Mini. Como você vai saber a intenção do player se ele está junto? E se tem um comprando no. Vendendo no, de um lado e comprando do outro. E ele mescla os dois. Quando sai um lote aqui, como é que você sabe se esse lote é do cara que está vendendo ou é do cara que está comprando? Como você identifica se a posição é uma posição montada na venda ou na compra? Lendo isso através do Dow Pro. Me... Travou de novo a live, pessoal. Travou, deixa eu ver. Travou não. Me explica isso. É só por isso, galera. É porque não tem como você separar e saber a posição de cada. Galera, quem tá com dificuldade, ler o um Mini, turma. Coloca o Mini na tela, vocês vão operar bem. Tá, pessoal? Não precisa do Dow Pro. Coloca o mini na tela, vocês vão conseguir operar tranquilamente, despreocupados, tá pessoal? Não precisa de Dolpro pro, ele vai confundir a, não dá para usar só no book, Eduardo, esquece, não dá para usar só em ferramenta nenhuma. Ou ler só o mini, só o cheio eu não recomendo. Quem opera bem, já quem entende tudo lê mini cheio, galera. Não tem para onde correr, pessoal. Vai gerar mais confusão na cabeça de vocês O Dolpro, pro, vocês não vão operar bem. Já tem tempo que eu faço estudo sobre ele. Já sentei, já li, já vi com vários alunos. É, é, é óbvio de que foi uma coisa sem sucesso. Tá? Vai confundir a mente de vocês, vocês não vão operar bem, não vão entender o porquê, vão querer botar a culpa no fluxo, no operacional. Uh, Eduardo, uma tela do gráfico onde eu marco região praticamente. Um, eu vou mostrar, galera, lá no meu Instagram. Melhor. Acabando a aula aqui, eu vou gravar o, o a, a terceira tela é só da live galera são duas telas minhas a terceira é só para compartilhar para live eu vou gravar lá no meu Instagram galera a segunda tela vou botar lá nos Stories quem não tiver lá táciob 3 pessoal deixei de responder alguém outras telas utilizo do próprio falei Ela voltou, Alex, porque ela, ela voltou a comprar, né? Aqui, ó. 1.400 lotes. Ela tá aumentando a mão, tá vendo? Ela tá agredindo aqui no book, ó. O porquê ela voltou, o Alex, só ela sabe, né? Eu preciso é rastrear ela. Eu preciso é entrar junto. Eu não preciso saber o porquê que o player está virando a mão. Eu preciso ver que ele está virando, identificar em qual nível de preço está o interesse e entrar junto. Eu preciso disso. A gente não precisa saber o porquê. Ah, sobre as minhas entradas. Minha entrada é em cima do interesse de. Eu. Espera aí, quando você fala na sala de fazer mais de uma entrada. Não vou falar sobre como assim, Eduardo, explica melhor. Fracionar o lote é isso? Quando eu entro fracionando o lote? Seria isso? Pessoal, se for sobre fracionamento de lote. Impossível falar sobre isso aqui. Muita gente confunde, galera, tá? Isso aqui precisa de uma aula inteira. Eu gasto uns 40 minutos para explicar isso. precisa ser muito bem feito, quem não tem experiência, eu não recomendo fazer, tá, pessoal? Já deixo bem claro. Não tem experiência, não fraciona lote. Fracionar lote não é fazer preço médio, não é parcial não, Eduardo. Lembrando que fracionar lote não é fazer preço médio, galera. É quando eu tenho um range, eu vou falar por fora, né? Se eu tô vendo Falar só por alto eu não recomendo que faça quem não tem experiência. Se eu estou comprando dólar 29,5 e o stop está a 23, galera, ao invés de comprar de mão cheia, eu opero com até 12. Ao invés de eu comprar os 12 aqui, eu entro com meia mão, um terço da mão e eu termino de comprar aqui dentro. Mas se ele voltar no stop, eu vou estopar. É só isso, galera. Mas tem uma forma certa de fazer. E não é, eu não saio apregoando o lote aqui dentro igual um louco. Porque eu só vou comprar mais se fizer sentido, galera. Se o mercado cai com o play estopando e perde o sentido da minha operação, eu uso isso aqui para estopar mais leve, galera. Só isso. Tem uma forma correta de ser feita, isso requer uma análise avançada. Quem chega nesse ponto aqui, pessoal, é quem já estudou muito, quem está com bastante tempo de mercado. Quem tem financeiro alto, mas não tem experiência, tem que operar com a mão leve, galera. Não, você não pode ter financeiro, não ter experiência e querer operar pesado. Isso não funciona, pessoal. Tá? É igual num não, não tem sentido, pessoal. É a mesma coisa que você entrar na escolinha de futebol hoje e querer comprar a melhor chuteira do mundo e achar que você vai ser o melhor jogador em campo. Você não vai, tá? Você tem que começar tranquilo, de leve, você vai evoluindo com o tempo. O exemplo foi bom, foi horrível, mas é basicamente nisso que eu quero chegar. Pessoal, vou agradecer a companhia de todos vocês tá? nesse domingo. Foram uma hora e dez de aula. Eu entrei um pouco antes ali. Tá? Eu estou aí aqui desde 16h45 conversando com vocês. Iniciamos às 19 como prometido, uma hora de aula com bastante conteúdo. Vou tentar deixar gravado. Tá bom? Mais uma vez, obrigado pela participação de todos. Inscrevam-se no canal, me sigam lá no Instagram. E quem quiser aproveitar esse desconto, que só vai acontecer hoje, galera, até por não ter mais vaga, tá? E provavelmente vai esgotar hoje as vagas. Me chama lá no WhatsApp para vocês poderem entrar no treinamento e já começar hoje mesmo e entrar amanhã já na sala, tá? Eu que agradeço, pessoal. Cada um de vocês. Um grande abraço e que para quem está lá na sala ao vivo, 8:40 a gente está de volta. Beleza? Finalizando, pessoal. Fico por aqui. Fui.